Mas vieste passear de comboio? Queres melhor que isso? Melhor. Vieste passear de comboio. Sabias que dizem que estas algas se esfregares na pele que faz bem? Chegamos a Salir, foi um instante. S.Martinho para Salir. Vai Salir para onde? Ah? Vai Salir. Vai Salir para onde? Vai Salir para onde? Não sei muito bem para onde é que eu vou Salir. Pouca terra, pouca terra, pouca terra, pouca terra, pouca terra, muita terra, muita terra, muita terra. 18 euros, bem descansadinho, é isto. É um bocado caro. Está fria? Não pode ir.